Rolo, hein? Os rivais. Uau! Maravilhosa, linda. É a garota da minha vida. A garota é nova no bairro? Oh, sim, acabo de mudar para cá. Que tal? Posso apresentar o bairro? Tem umas lanchonetes ótimas por aqui. Ei, Zeca, que negócio é esse de me passar o pé? Desculpe, mas você está falando comigo? Ora, com quem mais eu poderia estar falando? Você conhece este cara? Eu não. Deve estar falando sozinho. Liga não. Nessas bandas tem muito cara doidão. Rolo, que cara é essa? O Zeca me aprontou uma baita cachorrada. Tina, você apareceu na hora certa. Preciso de você para dar um troco naquele cara. Epa, não quero encrenca para o meu lado. O que é isso? Você não vai me deixar na mão, né? É só uma brincadeirinha inocentinha. Primeiro a gente vai até a casa da minha prima Vicentina, pegar os filhos dela emprestado e depois. Blá, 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 blá. Pouco depois. Papai! Papai! Zeca, seu pilantra, o que você está fazendo aqui? Papai! Quem é essa sirigaita? Papai! Esqueceu que tem mulher e filhos? Ah! Oh. O que eu fiz para merecer um marido como você? Está havendo um engano. Não sou casado, não. Pode crer. Olha para o meu dedo. Nem aliança tem. Deixa a garota em paz, seu barba azul. Já tem a sua mulher. Para que você quer mais? Por que eu tinha de casar com você? Bem que a mamãe avisou, mas. Tina! Papai! Papai! Acho que você foi passado para trás. Rolo, amor da minha vida! Estou morrendo de saudades, sempre conquistando novas garotas. Não fuja da gente. Por que você está com tanta pressa? Viu como é bom atrapalhar o namoro dos outros? Gostou da história de hoje? Se gostou, não esqueça de deixar o seu gostei e se inscrever em nosso canal, porque todos os dias tem uma nova história.